Ô Jéssica, deixa eu te falar, você tem essa pecinha aí, ó. Ela é daqui, ó. Tá vendo aí? Já tá isolando, ó. Eu liguei o fiozinho dela aqui, ó. E aí ele deu contato, tá vendo? Esses dois fiozinhos aqui da lavadora, esse aqui tava isolando, ó. Tá vendo essa chavinha aí, ó? A chavinha tá isolando, por isso que a lavadora não partia, tá vendo? Aí ela não partia de jeito nenhum, porque ele não tava liberando a corrente. O start aqui, ó. Se tiver chavinha, você me fala. Beleza? Já tá funcionando aqui. Valeu, obrigado.